try to stand up my back. Marcação do Vinícius. Conseguiu recuperar. Tem jogador do São Caetano caído. 31. Se mandou o Vinícius. Eis o giro. Ainda o Vinícius. Bateu travado. E a tabela. O time do São Caetano vem de novo. Bola esticada, cobertura da defesa. Chega por ali o Vinícius. Protege, gira. Tenta explorar a marcação. Defesa do Mojimirim. Chegou o Vinícius. Arbitragem do lance normal. Olhou para a área. Fez o cruzamento. Matada. Reposição de bola errada. Vinícius saiu lá de trás, retomando para retomar. Tá pressionando, tentando aí o segundo gol. São Caetano não pode se desestabilizar se tiver alguma pretensão ainda dentro da partida. Olha o Vinícius, levantou bola na área. Aí chegando por ali o Edu Salles, bateu! O lado da jogada. Vai se mandando lá pela esquerda o Vinícius, se projetando para dentro do campo de ataque. Tocou ali com Osni. Sobra fica pelo meio. Lançamento errado. Vinícius olhou para a área, fez o cruzamento, deu certo o passe dentro da. Vem o cruzamento, a bola pelo alto, era para o Washington. Tirou Nelinho. Marcelinho, Paraíba, corre e domina. Vai contra o Vinícius, para o lance individual. Vinícius, tirou.
E a sobra é do Edu Salles. Carol, olha o Vinícius, tocou para trás. Neymar. Perseguição do Alessandro, lindo drible. Tocou o Robinho de volta. Vinícius fez o corte. Acerta outra vez. Vai no chão, Vina! Esse é o Vinícius. Vai jogar, Murilo, vai jogar, Murilo. Boa jogada do Vinícius, faz o lançamento na direção aqui do camisa 9 do Edu Salles. Bola para dentro, olha a chegada, o toque pro Edu Salles ali do Vinícius. E agora quem saiu do gol para a saída de bola ali do Rio Claro. Esse é o Walker. Lançamento para correr lá na esquerda, o Vinícius. Vai com ele, Lucas. Olha o Vinícius como é esperto, já pôs na frente, fez o cruzamento. Murilo recebeu, Osni. Ah, chegou na esquerda, o chute pro gol, houve o desvio. Olha, chegou na raça ali o Vinícius, porque o Osni deixou uma bola esquisita passar. Deu para a área, vai fazer o cruzamento, vem no chuveirinho. O Rio Claro, Vinícius, apanhou o rebote, arrumou a perna esquerda, esquentou a bola, mandou para o Neneca defender. Olha aí a finalização do Vinícius, que em dois tempos... Tentou a devolução, Cicinho vai buscar o fundo, mas o Vinícius chega primeiro, domina, trava legal a bola. Tenta tirar lá de trás. Pedro Henrique fechando. Recuperação do Vinícius. Põe pressão, o Rio Claro vem pra cima do Ituano. De bola, a equipe do Mogi Mirim. Ajeitadinha, linha de fundo, acabou sendo travado ali pelo Vinícius, que abre os braços, reclama com a arbitragem, pede o último toque do Ricardo Oliveira, de fato aconteceu, mas... Temos bola na área, escanteio cobrado, cortou Marcos Assunção e a bola ficou. Tocou ali no Vinícius, pela linha de fundo você vê o lance... Marcos Assunção tocou, triscou na bola, bola perigosa. Marcaremos 12 minutos, primeiro tempo aqui no Pacaembu. Tá aí o Robinho, muito cercado, muito marcado, perdeu a bola. Alivia o Vinícius. Sport TV, o canal.